WR Filmes. DJ Weaver, incomparável. Tipo aquele dia que você acorda com a cabeça cheia e vergonha do espelho, olha pro relógio e nada mais encontra. Essa porra é foda, não adianta. David Barreto Produções. Parei pra pensar, lembrei do cheiro dela e fugi pro celular. Olhando aqui na tela, mó vontade de ligar, sei lá. Nem vou saber o que falar. Vou dizer que nunca mais vou fazer isso. Olha o barulho.